pessoal, tudo bem? E aí, levaram um susto, gente, que a pessoa tá ficando mestre em começar vídeo assim, né? Mas eu já tô, a gente fica lá nos stories todo dia com aquela cara toda sem maquiar e tal. Então já vai começando a pegar liberdade o suficiente para chegar aqui no YouTube desse jeito, né? Eu estou com a minha base aplicada, gente, porque eu vou gravar vídeo aqui para vocês de resenha, mas já estou resenhando uma base antes disso, né? Mas enquanto eu resenho a base, eu vou fazer o quê? Eu vou testar. Eu recebi, gente, essas novidades maravilhosas da Urban Decay, feita em parceria com Games of Thrones, e eles mandaram aqui pra mim e eu fiquei enlouquecida. E olha só que coisa mais linda, gente, olha isso. Ela é linda, ela vem com essa paleta aqui maravilinda aqui dentro, que eu já vou mostrar detalhes pra vocês, eu já vou mostrar detalhes e já vou mostrar ela em ação, tá? Tô tirando ela aqui do meu press kit, não é só a paleta, tem mais coisas, gente, mas eu vou mostrando conforme eu for usando aqui pra vocês. E aí a gente já vai mostrando e vai falando. Então a paleta que vem no press kit é essa coisa maravilhosa aqui, que ela tem toda essa estampa assim do trono deles lá, né? Ela vem toda com uma mensagem aqui em inglês, que eu deixo aqui na descrição do vídeo o que que tá escrito pra vocês, já com a tradução, tá? E aí quando a gente abre aqui, olha que coisa mais linda, gente, tem um trono. Tem um trono lindo, igualzinho do Games of Thrones. E ainda tem mais uma mensagem: Never forget what you are. Nunca esqueça quem você é. Que eu vou deixar aqui também na descrição. Não, vou deixar no primeiro comentário aqui fixado, tá, gente? Aí quando a gente abre ela assim, ó, a gente puxa aqui a gavetinha, aí sai essa paleta aqui maravilhosa. Olha só que coisa mais linda, gente. Linda, ela sai todinha. Aí esse encarte aqui a gente pode guardar sem sujar, sem fazer nada. E ela fica aqui pra gente fazer a nossa maquiagem, tá? São 20 tonalidades de cores aqui lindíssimas. E como todos os produtos da Urban Decay, as cores são extremamente pigmentadas e lindas, tá? Eu simplesmente amei, eu amo os produtos da Urban Decay. Eu não tenho muito o que dizer a respeito disso. Sou muito suspeita porque eu realmente gosto muito, mas vocês estão vendo aí, né, nos swatches a pigmentação. E vamos aqui para a paleta, vamos ver ela em ação, né? Vou começar por esse marronzinho aqui, gente, que é o marronzinho clássico, né? Vou fazer aqui a minha transição com ele. Já ia me esquecendo, gente, que veio, comecei aqui a aplicar a sombra, já ia me esquecendo que vem os pincéizinhos, que são a coisa mais linda desse universo. Vou deixar aí o takezinho deles passando para vocês, gente, que olha só. Que coisa mais linda! Então, eles são duas espadinhas com todos os detalhes perfeitinhos na pontinha, assim, é o pincel. Dá dó de usar, gente? Dá dó de usar. Mas a gente tem que usar para poder contar para vocês, né? Vou pegar esse aqui, ó, que ele já tem a pontinha mais esfumadora. Vou pro mesmo marronzinho e vou aplicar aqui a minha sombra com ele. Eu quero ficar nesse tom de verdinho aqui. Mas antes eu preciso marcar um pouquinho mais o meu côncavo. Então eu vou pegar essa aqui mais avermelhadinha, ó. E eu vou marcar o meu côncavo aqui com ela. Gente, olha só a pigmentação. Agora, já com o meu côncavo marcado, gente, eu vou pular aqui para as cores que eu realmente quero usar, né? Que é esse verdinho aqui, que ele vai ser o principal da minha pálpebra. Eu vou tentar usar as três, tá? Esse verdinho aqui, eu já peguei outro pincelzinho, ó. Que ele é como se fosse um pincelzinho mais de corretivo, mas ele é ótimo pra gente aplicar assim na pálpebra quando a gente não quer aplicar o corretivo, porque ele adere muito bem, ó, tá vendo? Eu tô aplicando bem no meio da pálpebra, porque no começo eu quero aplicar uma cor e no final outra. Então eu vou aqui com verdinho. Agora eu vou pro final com esse aqui, que é um marronzinho também com um fundinho mais esverdeado. Vou aqui, ó, continuar com verde e finalizar com o marronzinho esverdeado. Aí agora eu vou pra esse daqui, ai, gente, esse aqui foi um dos meus tons favoritos da paleta. Ele é simplesmente maravilhoso. E ele eu vou aplicar aqui no começo. Ai, é um dourado meio verde. Um bronze, ouro velho, sei lá. A cor que vocês quiserem chamar, gente. Uma coisa maravilhosa. E pra finalizar, esse amarelinho aqui, ó. Na lagriminha. E aqui embaixo pra iluminar. Gente, eu resolvi pegar mais um pouquinho desse aqui, ó. E aplicar, apesar do verde tá lindo, gente. Ai, tô muito encantada por esse. Tô aplicando ele, vai ficar só embaixo, porque eu tô aplicando ele por cima do verde também. Então, o verde vai dar só um contraste, porque, mano, esse ouro velho aqui é a coisa mais linda do universo. Então, eu quero real deixar ele predominar. Ai, gente, só eu estou impactada com isso. Agora, o que mais vieram aqui? Vieram os lápis, gente. Então, ao invés de fazer aquele delineadorzão,
Vamos usar esses lápis maravilhosos que vieram aqui, ó. Foram essas quatro cores, gente, da linha 24/7 da Urban Decay. Só que eles fizeram especial pro Game of Thrones, né? Esse aqui é um azul bem escuro, é a cor The Night King, que é esse aqui, ó. Ai, deixa eu fazer um risco já. Já vou fazendo um risco e já vou mostrando pra vocês. Olha isso, gente. Aí tem essa daqui, a Dragon Smoke. Ele é tipo um... Gente, esses lápis meio que derrete na hora que a gente tá aplicando. Tipo, derrete demais. Ele é meio que um chumbo com um fundo meio esverdeado. Acho que eu vou tentar usar até ele como delineador. Vamos ver se vai rolar. Aí tem esse dourado, douradão mesmo, olha só. Que eu acho que eu vou passar na parte de baixo dos olhos. Olha isso, meu Deus! E tem esse mais clarinho de todos, que esse aqui eu tava mega curiosa pra usar, que ele é um azul... É azul, ele é branco, gente. Ele é branco, mas ele tem um holográfico assim, mais azulado, ó. São essas quatro cores maravilhindas aqui, meu Deus. Eu vou tentar usar essa mais escura, como eu falei, que é a Dragon Smoke. Eu vou tentar usar ela como delineador aqui, tá? Mano, elas derretem muito. Estou apenas impactada. Como se trata de lápis, gente, eu tive que fazer mais grossinho, né? Mas quero usar ele, ponto. Será que eu, se fizesse com azul, ia ficar lindo? Eu vou, na parte de baixo, eu vou usar duas cores. Eu falei que ia usar o dourado, mas não vou, gente. Eu quero usar esses dois aqui. Não sei o que, que vai sair, mas a gente faz. Vamos ver. Esse aqui que é mais escuro. Vou jogar aqui do lado de fora. The Night King, né? E esse aqui, que é o mais clarinho, mais holográfico, eu vou aplicar aqui no comecinho. E, ó, tô tentando limpar aqui, gente, os lápis, ó. Eles impregnam mesmo, realmente não sai. E aí, eu não poderia deixar de usar esse azul aqui, gente. Esse maravilhoso aqui, não tem como, pra esfumar. Ele, aparentemente, é da mesma cor que o lápis, tá? E eu vou esfumar esse lápis aqui com ele. Assim como essa sombra é da mesma cor que o lápis azul, tem uma outra corzinha aqui, ó, que é essa daqui, ó, que ela parece ser a mesma cor do lápis mais claro, quer ver? É isso mesmo, ó. É a mesma corzinha. Então, agora o que, que eu vou fazer, gente? Eu vou colar aqui os meus cílios postiços e volto pra gente terminar, completar a pele aqui e eu mostrar os demais produtos pra vocês, tá bom? Voltei aqui, gente, já com os cílios aplicados, apliquei o corretivo também, já fiz o contorno. E agora vamos usar esse Dracarys. Dracarys, alguém me ajuda a falar o nome certo, gente? Dracarys. Porque... Ah, Isabela me ajudando lá no fundo, gente. Porque eu sou péssima com pronúncia mesmo, tá? Eu falo inglês, eu entendo inglês, mas minha pronúncia é horrorosa e tem um monte de gente que vive me corrigindo, mas minha pronúncia é ruim mesmo. Então, esse daqui, ele é como se fosse um lip tint, tá? Mas eu vou usar o batom mesmo que veio, então eu vou usar esse aqui na bochecha como blush, tá? E eu vou espalhar com um pincelzinho sintético mesmo. Eu já tinha visto que ele não era assim, aquele pigmento forte, por isso que eu apliquei sem medo, ó. Ele fica bem naturalzinho, tá vendo? Se aplicar com o dedo, ele aparece mais. Bora ver. Eu não selei nada com pó aqui, justamente porque eu queria usar esse aqui na bochecha. Olha, é bem discretinho, gente. É bem aquele que deixa com cara de saudável mesmo, ó. Dá pra se jogar sem medo de ser feliz. Agora sim, eu vou selar com pó aqui de baixo. Tomar cuidado pra não atingir a área do blush. Que tá bem bonita, por sinal, gostei muito. Espero que a câmera dê pra ver, gente. Agora é a vez do iluminador. Ah, e essa paleta de iluminadores que veio aqui também é maravilhinda. É a Mothers of Dragons Highlight Palette. Ela vem aqui, ó, com três corzinhas. Essa daqui, ó, vou fazer swatch das três aqui pra mostrar pra vocês. Ela é mais rosadinha, tá? Mas é iluminador mesmo, não é blush. Nossa, gente do céu. Chega, meu dedo tá derretendo aqui em cima. De tão macia que é. Aí tem essa daqui que é um pouco mais... É a segunda do mês, já vou mostrar pra vocês. É um pouco mais dourado, mas um dourado mais bronze, sabe? E essa terceira aqui que é um bronzer de verdade. Eu vou misturar essas duas aqui porque eu não sou obrigada. E vou passar pouco porque, pelo que eu vi, elas são bem pigmentadas e... Preparadas? Olha isso. Eu fui com medo, gente, porque eu tenho certeza que se eu tacar meu pincel ali, o negócio vai vir, que vai vir com tudo. Eu senti só na hora que eu toquei, mas olha só isso. Quer ver? O outro. Vamos lá misturar de novo. Vou passar um pouco mais, vocês vão ver que eu já vou ficar aqui competindo com o sol, ó. O bagulho é forte, gente. É muito forte.
Eu já vi paletas de iluminadores da Urban Decay que não são tão pigmentadas, mas essa, gente... Essa aqui acho que é uma das mais pigmentadas que eu já vi. E agora, por último, faltou aqui os batons, né, gente? São quatro cores de batom. Que eu não queria tocar neles, porque eles são maravilhosos. Nenhum deles tem swatch, mas eu vou fazer swatch agora pra mostrar pra vocês, tá? Vou começar pela cor Daenerys. Acho que é isso. Tudo nome de personagem, vocês viram, né? Que é esse vermelhão maravilhoso. Deixa eu limpar aqui a mão de iluminador, calma. Ah, gente, esse é metalizado. Esse daqui, ele tem o fundo metalizado. Eu nem sentei minha mão, gente, mas é a pigmentação dos batons da Urban Decay. Aí vamos pra esse aqui, com a embalagem douradinha, também linda. Esse daqui é sheer, ele já é acabamento brilhoso, tá, gente? Sansa Stark. Ele é o mais nudezinho, ó. Lindo. Mas ele vai ter acabamento brilhoso. Ó, tá vendo? É mais brilho do que cor, porque é a proposta do batom. Ó, tá vendo? Super nudezinho, bem bombezinho. Eu tô muito nessa vibe, gente, porque minha boca anda super ressecada, então eu tô muito nessa vibe. Mas ele tem o acabamento meio que de balmezinho. Daí tem esse terceiro aqui, que é o Cersei Lannister, que já é a embalagem, assim, mais chumbo mesmo. Esse daqui também é metalizado, tá? Metalizado quer dizer que tem brilho, mas aí ele já é mais pigmentado. Já é meio que um comfort matte, sabe? Só que metalizado, tá vendo? Essa cor aqui mais bronzerzinha. E aí eu deixei por último, provavelmente, a cor que eu estou tentada a usar, que é a White Walker, que é essa daqui, ó. Puta vermelhão, gente, olha isso. Esse aqui, ele tem acabamento comfort matte. Mano, olha isso. Olha isso, Brasil. É ele que eu vou passar. Pronto, decidi. A make aqui finalizada. Maravilhoso esse batom, gente. Maravilhosa. O que eu tenho pra dizer sobre essa coleção, gente? Não tenho o que dizer. Mentira, tem sim, gente. Uma coisa que eu tenho pra dizer pra vocês, que a qualidade da Urban Decay já era boa. Ficou ainda melhor. Essas sombras, elas parecem as sombras da Huda, tipo em cremezinho, sabe? Principalmente essas que tem brilho, elas meio que derretem na mão quando você aplica o dedo assim. Então, eu nunca vi sombra da Urban Decay desse jeito, assim. Eu fiquei realmente, nossa, muito impressionada com a pigmentação dessas sombras. Então, essa paleta aqui é uma paleta super profissional. Apesar dela ter cores mega, ultra, hiper diferentes. Esse aqui, nossa, tá demais, olha... Gente, esse azul foi o que me encantou. Eu juro pra vocês, quando eu apliquei ele embaixo, a minha vontade era de passar ele, aplicar ele por cima aqui, de tudo que eu já tinha feito em cima, porque, mano, olha essa cor. Vocês têm noção? Então tá nesse nível a pigmentação das paletas da Urban Decay. Isso eu senti tanto da paleta de sombras quanto da paleta de iluminador. Já era bom, ficou ainda melhor, e apesar de ter bastante cores diferentonas que a gente não usa no dia a dia... Tem sim as cores clássicas, olha, os marronzinhos clássicos. Um, dois marronzinhos clássicos e mais esse daqui beijinho pra usar tanto na pálpebra como abaixo da sobrancelha pra iluminar, que eu não usei porque eu realmente queria usar algumas corzinhas assim mais diferentes, sabe? Mas ela tanto dá pro dia a dia como pra uso profissional. E as sombras estão extremamente, extremamente macia mesmo. Tipo, pras duas coisas, gente. Tanto paleta quanto paleta de iluminador. Em relação aos batons, as embalagens estão lindas, estão bem características, como vocês viram aqui. Mas é a mesma pegada dos batons da linha Vice, da Urban Decay. Só que com uma pegada mais linda de embalagem, gente. Em relação aos lápis, era o que eu mais queria fazer observação pra vocês, é o seguinte. Todas essas cores de lápis que vieram aqui, que eu mostrei pra vocês durante o vídeo, vocês vão encontrar elas em pó na paleta. Então, se você tem a intenção de comprar essa coleção para uso mesmo e não... como colecionador, já falo com vocês sobre isso. Sendo bem sincera, eu acho que os lápis, eles seriam dispensáveis. Por quê? Porque o mesmo lápis que eu apliquei no olho tem a sombra da mesma cor. Então, todas quatro que eu conferi, as cores têm as cores desses lápis na paleta, tá? Então, se você tá comprando por conta das cores, não precisa comprar os lápis e mais a paleta. Tudo que você faz com lápis, você consegue fazer com a paleta. Então, essa seria a minha observação principal. O lip tint eu não cheguei a testar na minha boca ainda, gente, mas vocês viram que ele é bem suave mesmo. É pra aquela coisinha do dia a dia mesmo. Então, pra quem gosta de lip tint, não só pra ele secar na boca e tal, pra ficar aquela coisa só naturalzinho mesmo, aquele rosadinho. Bom, gostei. Ele é um pouquinho mais grosso que os lip tint normal. Ele não é tão líquido. Pode ver que ele não escorreu na minha bochecha quando eu apliquei. Então, isso é bom porque fica até mais fácil de trabalhar. E esses pincéis, gente?
o que dizer sobre esses pincéis. Eu vou resumir a eles o que eu falaria da coleção inteira. Eu só usei esses pincéis porque eu queria resenhar a coleção pra vocês, porque eu acho que nunca mais na minha vida eu vou usar eles. Porque isso aqui é item de colecionador, gente. Até o Ney brigou comigo, porque queria as espadinhas pra ele, queria brincar com as espadinhas. É uma qualidade muito boa, eles são pesados, tá? Então dá pra perceber que é feito de ferro, mas apesar de ser de ferro, um material muito bom, é um material delicado que se eu botar aqui, por exemplo, pra usar no meu dia a dia, é questão de tempo pra eu deixar cair no chão e blá, e estragar. Então isso aqui é um item real de colecionador, tanto que no que eu usei a cor azul aqui, ainda tá meio azulzinho, mas eu já limpei na hora, porque eu sei que essas cores fortes mancham a ponta do pincel. Então vai ser um item que eu vou realmente guardar como colecionador, e o mesmo pra todos os outros produtos, gente. Se você quer comprar pra coleção, pra guardar igual eu, que vou ter muita pena de usar, que eu realmente só peguei pra usar pra poder resenhar pra vocês, mas é que eu ganhei, gente, da Urban Decay. Mas se eu tivesse comprado mesmo, eu não sei se eu teria coragem de vir aqui resenhar. Acho que eu deixaria guardadinha ali sem mexer. Mas já mexi, já usei, vou guardar. Se for pra coleção, a gente vai fundo, que tá tudo maravilhoso. Se for pra uso profissional, não compre os pincéis pra uso profissional, só pra, no caso de coisa bem especial mesmo. E o resto pode usar que tá valendo, mas acho que no meu caso vai pra gaveta, pra eu ficar só olhando quando eu tiver vontade mesmo. Maravilhoso mesmo. O que eu mais gostei, obviamente, foi a paleta e os pincéis, mas toda a coleção tá maravilhosa. E me conta o que vocês acharam, se vocês têm desejo de adquirir algum desses produtos. E eu vou deixar também na descrição do vídeo os valores que eles estão sendo vendidos aqui nos Estados Unidos, tá bom, gente? Pra vocês terem uma noção de preço. A louca, né? Penso em comprar os pincéis novos novamente pra deixar guardadinho na caixinha. A louca. Mas vão compartilhando comigo as opiniões de vocês. E me sigam nas redes sociais, que eu divido tudo com vocês por lá também. Já tinha mostrado a coleção lá, já tinha tirado foto, mostrei lá nos stories, abri a caixa junto com vocês. Então me sigam por lá, todos os links vão estar aqui na descrição do vídeo, gente. E deixa seu like, por favor. Já não basta o YouTube trolando a gente, agora Instagram também. Então deixa seu like aqui, gente, e confere se você é inscrito, ative as notificações, o sininho aí pra me ajudar, por favor. Todos os links de tudo vão estar aqui na descrição do vídeo. Um beijo enorme pra vocês e fiquem com Deus.